incrível. Você sabe que nos Estados Unidos, muitos hospitais estão terceirizando laudos de tomografia para médicos indianos. Não sabia. Me desculpe, é claro que você não sabia. Eu devo estar falando coisas aqui que não tenho o menor interesse para você. Mas d'accord. Veja, eu só estou tentando deixar você um pouco mais confortável. Afinal de contas, você pediu esse encontro para me conhecer melhor, não é? Não, quer dizer... Não fique envergonhada se for isso. Eu estou acostumado, acredite. Eu vivi muito tempo no exterior. E acho perfeitamente normal uma moça querer conhecer melhor o homem com quem vai se casar. Mas eu estou muito envergonhada de ter te telefonado. Pagone que ele é, Maia. Não me causou a menor má impressão você ter tomado essa atitude. Eu te liguei porque... Parei porque não tinha outra saída. Por favor, não conte para ninguém o que vou lhe falar agora. Eu tenho que falar. Porque não posso esconder de você. Diga. Ari. Invente uma desculpa. Invente qualquer coisa, mas não me devolva. Não me devolva para minha casa. Se você me devolver, eu amarro uma pedra no meu pescoço e me atiro no Ganges. Sonide. Eu não tenho medo. Eu vou fazer. Maia, o que é que você está querendo me dizer? É que antes dos meus pais arranjarem o casamento, eu conheci um rapaz. Você não é mais virgem. É isso? É. Não sou. Tinha que contar. Mas, por favor. Por favor, não conte nada a ninguém. Nem aos seus amigos, nem à sua família. Eu não quero ver meu balde andando no mercado com os olhos arrastando no chão de vergonha por ter tido uma filha devolvida depois do casamento. Eu fiz isso, eu não sei o que deu em mim. Eu só posso dizer a você que eu... Não diga mais nada. Me prometa. Me prometa agora, Tick. O que você pode ganhar fazendo me matar? Não ganha nada. Tchau. Vamos. Vamos. Por favor. Por favor, fale alguma coisa. Tchau. Vamos. Você precisa descansar, mãe. Afinal de contas, são muitos dias de preparativos para o casamento, não é? Então... Vai ter o casamento. Bagulho que ele é, mãe. Eu não pareço um indiano típico, não é? Mas eu sou. O rumo da minha vida mudou muito por respeito às nossas tradições. Você não queira saber o quanto. Mas pra mim. Não pra minha família. Pra mim. O que você acabou de me dizer não é motivo pra não haver casamento e muito menos pra você se atirar no Ganges, Maia. Então? Nos vemos no casamento. Tchau. Tiki, eles estão levantando. Tiki. Namastê. Namastê. Agradeça, seu Bardi, por ter permitido esse encontro. Eu digo isso a ele. Shukriya. Are, não quer sentar conosco? Shukriya. Obrigado, mas eu não posso aceitar. Eu ainda tenho trabalho para terminar quando chegar em casa. Foi o que ele disse? Não disse nada.
Falou sobre seu trabalho, como... Mas disse quantas rúpias a empresa dele faz por mês? Muitas. Mas ele não disse quantas. Mas eu morei junto duas vezes. A primeira durou um ano e meio, a segunda foi mais rápida, 7 meses. E você?